aperto de mão de pai e mãe. Tudo começou com aperto de mão do meu senhor. Canta cauripa, gato elia, que na cama copia camarelia. Olha a arapia que furaia, me mentira na garoto elia. Hoje sou chamado, vem e dei canta música. Hoje sou chamado. Ser imenso a aqueles que têm ao pé do direito ou indiretamente, em especial os meus pais, haja entertainment, alegria, exalto, Mano Yacine, Mano Vitor, obrigado. Agradeço no fundo do coração o que tem feito por mim. Sempre vão existir aqueles que não querem te ver a sorrir. Sempre vão existir aqueles que não querem te ver a progredir. Siga em frente e não desista, irmão. Não seja tomado com espírito mau. Hoje sou o que sou por causa de fé e coragem, irmão. Hoje sou chamado, pegue e dei canta música. Hoje sou chamado.